Meu nome é Lívia, eu sou estudante do CETEC UFRB, faço bacharelado em Ciências Exatas e Tecnológicas, e meu trabalho é sobre a SBOTX, que é uma plataforma com o objetivo de inclusão social no ensino da robótica. Então, por causa da pandemia, os desenvolvedores do programa resolveram criar uma plataforma que simulasse o ambiente da OBR, da Olimpíada Brasileira de Robótica. Falando um pouco mais sobre isso, para contextualizar, a OBR é um evento que ocorre todo ano em etapa nacional e regional e que envolve alunos do ensino fundamental 1, 2 e ensino médio. Ela é dividida em duas etapas, a prática e a teórica, e nós vamos focar mais na prática, que é a modalidade resgate. Essa modalidade consiste em um ambiente em que houve um cenário catastrófico, certo? E nesse cenário existem obstáculos, existem estradas destruídas, e o objetivo é que um robô autônomo siga um caminho que é identificado por uma linha preta numa plataforma branca, desvie dos obstáculos, passe por redutores de velocidade, ladeira, encontre as vítimas vivas e mortas e as leve para um terreno salvo. Certo? Então, visto que muitos estudantes não têm condições financeiras ou não têm oportunidades suficientes para participar desse evento, os desenvolvedores pensaram no simulador e que não fosse necessário o auxílio financeiro. Então, quando a gente abre a plataforma, aparece isso aqui, tá? Sejam bem-vindos. Esse aqui é o nosso trajeto, totalmente editável, o nosso robô. O objetivo aqui é seguir esse trajeto preto, desviar dos obstáculos, subir aqui, capturar as vítimas, resgatá-las, né? E trazer para a área segura, que é essa parte preta aqui. Então, a partir dos obstáculos que a gente vai desviando, dos caminhos que a gente vai seguindo, a gente vai conseguindo pontos. E no final, quem tiver mais pontos ganha. Aqui a gente já tem cinco robôs pré-montados, tá? O que difere entre eles é o peso e a quantidade de sensores. Isso vai variando na eficiência e na forma de programar, certo? Ainda aqui, nas arenas, a gente tem como editar, aumentar ou diminuir a dificuldade das retas, das curvas, a dificuldade do horário, que é uma coisa muito interessante. Deixa eu gerar aqui a arena. Porque através dessa dificuldade, que é uma coisa que a gente tem lá na hora, olha como a sombra varia. E essa sombra vai interferir nos sensores, na eficiência dos sensores. E aqui a gente tem como exportar ou importar uma arena através desse link aqui. Vamos para a programação. Nós temos três formas de programar, três linguagens, bem simples, em Reduc, essa aqui, que é a que eu estava programando antes. Perceba aqui que se eu mudar para C Sharp, ele já automaticamente traduz para C Sharp ou para Bloco, que é outra linguagem possível. As funções. Isso aqui é muito importante porque mostra a sintaxe da linguagem de programação, mostra as funções disponíveis e como usá-las. Então, fazendo o teste aqui da rotina para ver o robô seguindo a linha, tá? Fazendo a curva de 90 graus aí, aqui os comentários. Então, é assim que ele funciona. Mas o principal diferencial, na verdade, é justamente essa inclusão social na robótica. Porque a tecnologia vem sendo algo tão constante no nosso dia a dia e a gente nem faz ideia de como funciona. Então, incluir isso nas escolas é uma iniciativa muito grande, muito importante do meu ponto de vista. E pensando nisso, o RAIS UFRB criou o programa RAIS Júnior, que é uma iniciativa do 3E, né? E o objetivo disso é levar a robótica para as escolas. Então, ano passado já tinham dois alunos de escola pública recebendo bolsa, auxílio financeiro para participar, e tinham alunos da escola privada também participando e desenvolvendo seus trabalhos na robótica. E dessa forma, o SBOTX, a RAIS, tudo isso, todos nós juntos conseguimos levar informação, levar tecnologia e levar de fato o ensino da robótica no dia a dia para os alunos. Então, esse é o principal diferencial e a coisa mais importante desse trabalho. Obrigada.